rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo pro canal. Para quem não me conhece, eu sou o Bocão GFM001. E para quem tá chegando nos vídeos agora, ainda não é inscrito no canal, corre aqui embaixo, se inscreve no canal, ative o sininho, compartilha com os amigos. Falou, galerinha? Então é isso aí, esse vídeo aí eu vou vir com as novidades para vocês aí. Super top, um conteúdo novo pro canal. Também vou estar falando de um sorteio que eu tô fazendo no meu perfil do Instagram, que é esse aqui, ó. É, de um iPhone totalmente grátis, é só seguir as regras. Falou, galerinha, eu vou estar mostrando para vocês como que é seguir as regras nesse vídeo e a novidade que eu comprei aqui no canal. É isso aí, solta a vinheta aí, PH, timba! E aí, rapaziada, estamos de volta. Esse vídeo aqui eu vou fazer um vídeo diferente para vocês aí, que é um vlog, né? Esse vídeo aí eu vou estar falando de um sorteio que tá rolando no meu Instagram. Também vou estar falando aí de que eu vou dar uma carradinha essa semana e vou estar fazendo os próximos vídeos para vocês na carreta. Vou lá em Fortaleza descarregar a carreta, levar verdura, só para matar a saudade, que a cidade aqui tá em lockdown. Toda parada, toda fechada, então eu vou dar uma andada à toa, que eu não tô tendo serviço aqui pra estar trabalhando. E eu quero dar uma desestressada, né, e fazer um vídeo top aí pra vocês aí no canal. E também vou estar vindo com uma novidade aqui que eu vou deixar pra falar no final do vídeo, que é um... Comprei um carro de um youtuber famoso, e vou estar mostrando pra vocês aqui no canal, e até vou estar postando o Instagram e o canal desse YouTube para você estar lá seguindo e conferindo, que a gente vai estar dando uma mexida no carro e vocês vão conferir essas mexidas, além de estar aqui comigo, que o carro está lá na cidade dele, ele mora em Goiânia, e vocês vão conferir toda a trajetória do carro no canal dele, no Instagram dele, e dar seu likezinho, comentar lá falando que veio através do Bocão. Falou, galerinha, vamos se inscrever no canal dele, que ele é um super parceiro nosso aí. Vai deixar uma ferramenta top pra nós, pra dar continuidade no canal e com um intuito diferente. Então é isso aí, galerinha. Vamos começar falando aí. Timba! Então, rapaziada, pulei pro lado de cá, que eu tava do lado de lá. Olha pra vocês a mágica, onde que eu gravei pra vocês. Mudei há pouco tempo, ainda tô acabando de consertar o escritório, não comprei as cadeiras ainda. E aqui é bastante apertado, porque eu coloquei essas prateleiras aqui pra tá colocando as roupas do GFM, né? Falando em roupas do GFM, vou estar mostrando para vocês algumas novidades aí. E o pessoal que quiser estar adquirindo os produtos do GFM, é super fácil, pessoal. É só correr lá no site do GFM, que vai estar aqui, www.lojagfm.com.br, e também o Instagram, Loja GFM. Lá no Instagram também tem o WhatsApp do menino na descrição do Instagram, no perfil ali. Então é só chamar ele lá, qualquer dúvida. E enviamos para todo lugar via correio. Falou, pessoal? Então, tem o frete via correio. Então é isso aí. Vou estar mostrando para vocês aqui o sorteio que eu estou fazendo no meu Instagram, que é Henrique Bocão GFM001, desse lindo iPhone 11 Pro Max. Olha para vocês verem. Sem nenhum detalhe. Ó, olha a foto da patinete. Vou mostrar pra vocês a criatura bonita. Vira a câmera. Eu não tô acertando um buraco. Aí, ó. Olha vocês aqui, bichinho bonitinho. Au! Falou, rapaziada. Eu vou estar ensinando a vocês a participarem desse sorteio aqui pelo telefone, que é super fácil. Aqui, ó. Vamos lá. Que eu tô no sol. Primeira coisa, pra quem me segue no Instagram, ué, aí, tô no meu Instagram agora. Pra quem me segue no Instagram, vai correr aqui nessa foto, aqui, postei essa foto aqui hoje aqui com a carreta, o cara desengatou a carreta do lado das minhas e tava carregada e afundou no chão, a sorte que não pegou nas minhas, olha pra você ver, que não ia amassar as folhas do meu baú.
Postei agora há pouco e o bambu já tá gemendo. Então vamos lá no que interessa. Sorteio, pronto. Primeira coisa, curte essa foto aí pra nós. É super fácil, pessoal. Aqui tá explicando tudo. Tá aproximando aí pra vocês verem. Para participar do sorteio, siga as seguintes regras. Seguir o perfil Sorteio Bocão e todos os perfis que ele segue, certo? Na foto oficial, essa foto aqui, marcar um amigo. Quanto mais vezes marcar, mais chances tem de ganhar. Compartilhar essa publicação no seu Stories. Então vamos lá, que eu vou fazer o contrário. Adicionar o seu Stories e marcar Bocão. É sorteio, né? Que é o sorteio do Bocão. Certo? Então tá aí. Primeira coisa. Certo? Me atrapalha, tem hora porque eu fico olhando pela câmera aqui. Marcar um amigo. Já vou marcar que depois eu já vou lá pro. Vou marcar o Renatinho em preparações aqui, que vai ser um trota nosso aí daqui uns dias. Tá valendo. Certo? Até eu tô participando do meu sorteio só pra mostrar pra vocês, claro. Vai que eu tenho essa sorte de estar ganhando aí. Vamos falar que é cilada e eu vou estar sorteando de novo. E depois eu venho cá no sorteio do Bocão GFM001. E seguir todos as 34 pessoas que estão aqui. Porque uma delas são eu, então tô falando que é só 33. Tem que seguir todos. Até eu não tô seguindo todos aqui porque é patrocinadores. E eu ainda não tinha seguido, mas agora eu tô seguindo todo mundo aí, ó. Falou, galera. Então, eu já tô participando do sorteio. E é super simples, assim, pra todo mundo tá participando. O telefone é esse mesmo aqui que eu tô mexendo. 256 GB. Olha aí. E pra falar pra vocês, eu vou estar virando a câmera aqui pra falar. O telefone é novo. Falou, galerinha. Então, pera aí que eu vou estar virando a câmera para falar para vocês. Rapaziada, vou falar para vocês aqui. Esse telefone aqui, o pessoal fica me perguntando muito aqui no canal de que eu gravo meus vídeos. Se é de GoPro, eu tenho a GoPro Black 7. Tenho câmera. Aí. Mas eu não tenho paciência com nada disso. Eu gravo pra vocês com iPhone. Esse 11 Pro Max 256 GB. E a qualidade dos vídeos que vocês veem aí na televisão é a que eu gravo desse telefone. Então, pra você aí que tem vontade de ter um telefone top, com a câmera top e ainda não tem, corre lá no meu sorteio, que é a chance de vocês. O sorteio é totalmente grátis. Um telefone desse hoje é avaliado entre 8 e 9 mil reais. Imagina você tá ganhando aí 8, 9 mil reais. Alô, galerinha. Então não deixa de ir lá nesse sorteio lá. Pra quem não é inscrito no meu Instagram, que não é seguidor no meu Instagram, segue lá. Participa do sorteio lá que é top. Alô, galerinha. Então vamos lá, vamos dar continuidade. Eu comprei um carro de um youtuber famoso. Eu comecei a seguir ele, até antes dele me seguir, através de uns amigos meus aqui, que tá dando super apoio, me apoiou pra caralho, tá comprando esse carro aí, que é o Ciro e o Joel Pepa. Falou, rapaziada, então eu vou tá deixando aqui pra vocês esse youtuber, que é o Jacaré, Piloto Jacaré é o nome do Instagram dele, do Instagram e do canal do YouTube também. E eu vou falar para vocês que vocês vão ter que ir lá se inscrever no canal dele, seguir ele também no Instagram, para estar vendo aí esse projeto que a gente vai estar montando, ele vai estar me apoiando lá. Eu comprei esse carro dele e esse carro a gente está montando. Falou, galerinha? Então, para você que quer ver aí o novo projeto do canal, vai ter que correr lá no canal do Jacaré, Piloto Jacaré. E no Instagram dele também, vocês vão ver o dia a dia dele ali, correndo atrás de todas as peças, as coisas,
pra tá montando pra mim, tá me ajudando. A gente vai tá conversando via telefone, WhatsApp, né? Pra tá fazendo esse melhor projeto pra vocês aí. Algumas coisas que a gente não combinou, eu vou tá indo lá em Goiânia, ele é de Goiânia, pra tá melhorando esse projeto. Algumas coisas que veio no pacote e eu vou querer melhorar, questão de melhora e até estética também, que eu sou um pouco chato pra quem me conhece, né? Então é isso aí, galerinha. Tô agradecido aí com todo mundo que é inscrito no canal aqui. Tô fazendo isso aqui porque eu gosto, que sempre foi um sonho meu, esse novo projeto que eu vou estar fazendo. Não vou contar pra vocês aqui, só tô contando que eu comprei um carro. Mas vai ser super fácil você descobrir. É só tá indo lá no canal do Piloto Jacaré, que ele vai estar fazendo um vídeo também. E no Instagram dele ele vai estar mostrando o dia a dia desse novo projeto que é nosso, de todo mundo aqui. O coraçãozinho mais bonitinho. Alô, galera! Então é isso aí. Quero agradecer o Piloto Jacaré, o Ciro, o Pepa. E vamos correr atrás desse novo projeto aí. Vamos ver o que, que vai ser, né? Vontade eu tenho, sonho eu tinha de ter isso. E agora, graças a Deus, eu tô conseguindo conquistar esse sonho. E agora é correr atrás de... Vamos ficar calado. Aprender a tocar o negócio, moleque. Isso aí. Falou, galerinha! Então, pra quem tá vendo o vídeo aí e não é inscrito no canal, se inscreva agora no canal, dá seu like, compartilha com os amigos. Não esqueça de ativar o sininho, que agora vem as novidades pra vocês aí. Top! Na graça de Deus... Deus também é abençoado muito e pode abençoar você também. É só correr atrás, acordar com o pé direito, pedir, agradecer à noite se não deu certo e vamos correr atrás. Falou, rapaziada. Coração pra vocês aí, todo mundo aí, apaixonado aí. Tamo junto. É nóis. Timba, até o próximo.